Então, o que que o Lula tem que fazer para falar com a juventude, que nem o Racionais consegue fazer, se renovando, falando com a juventude? Agora, a gente também tem que entender o seguinte: o Lula é um homem de 76 anos, certo? Imagina você com 76 tendo que se comunicar com a molecada da idade dos seus netos. Morou? E que esse conselho não pareça o conselho do seu avô, nem do seu pai, porque o jovem, se fosse para seguir o conselho do pai, tá ligado? O jovem, ele tá aí para viver a vida e testar ele mesmo, tá ligado? O test drive dele é durante a própria corrida, entendeu? Já faz o teste vivendo. Então, o que acontece? Nem sempre ele vai querer ouvir o mais velho. Porque o jovem, ele tá aí para contestar e para criar o novo, a nova ordem. Entendeu? Então, esse diálogo do mais velho com o mais jovem, ele seria naturalmente muito difícil. Entendeu? É naturalmente difícil. O jovem, ele é a locomotiva da mudança, da revolução, do que ainda vai ser feito. O que foi feito, foi feito. O que vai ser feito, quem vai fazer é o jovem. Então, não, esse é o futuro, é o aqui para frente. Pode parecer óbvio, mas essa é a política. Não existe outra. É com eles que você vai ter que dialogar, é com o sonho deles que você vai ter que sonhar, o sonho do jovem, a perspectiva deles. Quando essa geração que tem idade para ser neto do Lula, eu tenho idade para ser filho, essa geração tem idade para ser meu filho, eles não conhecem o Lula como a minha geração conheceu, em cima do caminhão. Organizando greve, lutando por melhores salários, falando a língua do assalariado, do salário mínimo, morou, do torneiro mecânico, morou, do funcionário mais mal pago da empresa, que ainda morou, os outros. Então, eles conhecem o Lula como presidente reeleito e como o maior nome da esquerda. Isso por si só já faz o jovem se defender dele. É muito título para um cara. O jovem, ele tá aí para contestar esses caras. Seja lá quem for. Tá ligado? Então, naquele momento ali, é um momento de sedução. Lula vai ter que seduzir essa molecada, como ele seduziu a minha geração. Tá ligado? Sei lá, 30 anos depois. 30, não, 80, quando o PT nasceu lá, 80, 40 anos, foi eleito em 2002, já tem 22 anos. 20 anos vai fazer. Não é isso? Certo, Brau. E para fechar, É uma outra civilização, Xará. Sim. É uma outra civilização. São outros valores também. Aqueles valores que elegeram o Lula, hoje parece óbvio. Mas naquela época não era. Hoje já parece o fim de um ciclo, o começo de outro, você entendeu? Sim. E você falou disso de um fim de um ciclo, começo do outro.